Olá, clientes e amigos, fornecedores. Sou o Rogério, sócio da Tecnoar Compressores. Eu sou o Rafael, também um dos sócios da Tecnoar Compressores. Gostaria de agradecer um pouquinho aos nossos clientes, fornecedores. Esse ano de 2025 foi um ano desafiador. Então a gente alugou um outro galpão, um de 2.000 metros que ficou de oficina e estoque. Colocamos mais colaboradores, temos hoje uma capacidade maior de produção. Temos novos clientes, que é um trabalho que nossa equipe está fazendo em conjunto. Uma equipe focada no atendimento aos clientes. A gente está investindo muito em tecnologia também hoje, aumentando o nosso parque de monitoramento, porque o cliente gosta dessa tecnologia. Trabalhamos com grandes empresas, grandes fabricantes também, e só temos a agradecer aos nossos parceiros de negócio. Que 2026 seja um ótimo ano para todos nós, que possamos todos nós continuar essa caminhada, esse crescimento e desenvolvimento com toda a nossa equipe, todos os nossos fornecedores e amigos clientes. E feliz 2026, conte sempre com a Tecnoar Compressores.